minhas mãos querem dizer. Falo com sinais deficientes, traduzindo o meu mundo pra você. É muito bom estar aqui com você nessa sexta-feira, já no clima de carnaval. Eu já estou aqui com a minha fantasia, com a minha decoração, já em clima de carnaval. E eu tenho certeza que você também está aí super feliz. O nosso tema de hoje vai ser algo bem falado. Vamos falar sobre dificuldades de aprendizagem. Essas escolas que sempre levam esse tema, eu hoje quis trazer aqui para o nosso programa o André Reis, que é um psicólogo. E ele vai estar falando com a gente de uma forma bem diferenciada. Vamos falar também com o Jorge Bongô ao vivo. Ele, infelizmente, não teve como comparecer no nosso programa. Essa época de carnaval é bem corrida para ele. Ele que é o diretor cultural do nosso município de Cabo Frio. Jorge, um beijo. Ele que está cantando. Aumenta um pouquinho. Ele que está cantando. Ele fez uma música específica para o nosso programa também, para a Associação de Surdos. E assim, vamos que vamos, eu já estou com você. Se me chamam de deficiente, se engano, pois deficiente eu sou. Ouça com teus olhos o que minhas mãos querem dizer. Vamos voltar aqui com o nosso programa Eficiente. É muito importante que você tenha atenção em todas as coisas que a gente comenta no programa. Quando nós tivemos essa ideia de fazer o programa Eficiente, foi para estar informando assuntos bem comentados e, infelizmente, muitos temas esquecidos e muitas pessoas desmerecem, né? A pessoa com deficiência, colocam como deficiente, o deficiente como doente, e a gente não quer dar esse enfoque. E nessa sexta-feira, eu trouxe para você o tema dificuldade de aprendizagem e eu gostaria de estar falando um pouquinho com o nosso querido psicólogo André Reis, mas antes eu quero dar um recadinho. Tem aí a parte de clínica dos cabelos, Davi? Sim. Eu vou mostrar para vocês uma imagem. A parte clínica dos cabelos, ontem ela fez meus cabelos, mas ela é uma pessoa incrível e uma profissional competente ao extremo. Ela tem aí alguns tratamentos para os cabelos incríveis, eu quero deixar aí para vocês a imagem. Paty Clínica dos Cabelos, trazendo um diferencial para os seus cabelos. O número do telefone dela é 98824-6118. Paty Clínica dos Cabelos, para você que quer ficar bonita. A gente tem também uma referência em decoração, que é a Babi Decor. A Babi Decor, ela arrasa nas festas. 998-60-2077. Cada decoração incrível. Estou botando as imagens para vocês verem aí, que ela também é hiper competente, hiper eficiente. As meninas aí, ó. Beijo, meninas! E tem também a Thaisa Rodrigues, das unhas. Thaisa, arrasa nas unhas. 999-363914. Todas as imagens estão passando aí para vocês. Volta para mim, rapidinho. Vocês precisando aí de alguma indicação de dentista também, que é um dentista bem diferenciado, atende também pessoa com deficiência, que é o Thiago Andrade, tá? Vou deixar o telefone dele aqui na barra. O Thiago Andrade, ele tem dado um atendimento bem diferenciado para mim e para todas as pessoas que assistem, que tem pessoas com deficiência, que é difícil, né? Ter um atendimento assim, nesse nível, Thiago Andrade, eu recomendo. Número 992074525. A gente teve um sorteio, a gente vai fazer um sorteio no final do programa do kit de maquiagem. Gente, mais de 50 pessoas comentaram, foi incrível. E daqui a pouco, no finalzinho do programa, a gente vai sortear o kit de maquiagem. Eu tô aqui com os papeizinhos já. E no finalzinho do programa a gente vai sortear. Mas tem uma imagem aí, tem imagem do óculos, Davi? A imagem do óculos, que a ótica, Ponto Ótico, tá oferecendo pra gente esse óculos lindo. A gente vai sortear no próximo programa. Então, o que vocês vão fazer? Vocês vão lá no Face da TV, é Jovem TV Oficial, e vai comentar "eu quero" nessa publicação. Tá bom? Então, Ponto Ótico, um beijo pra vocês. Obrigada aí pelo oferecimento do Ponto Ótico, que no próximo programa a gente vai ter esse óculos magnífico.
Vamos falar com o nosso convidado de hoje? Boa tarde, André. Boa tarde. Tudo bom? Tudo bom. É um prazer estar aqui com vocês e poder esclarecer algumas dúvidas em relação à dificuldade de aprendizado. Prazer nosso. E eu tenho certeza que você vai ajudar muita gente que realmente precisa desses esclarecimentos. A gente pode começar falando um pouco sobre o que é dificuldade de aprendizagem? Você pode estar dando enfoque nesse assunto pra gente? Então, a dificuldade de aprendizado, antes da gente estar falando sobre o que é especificamente a dificuldade, a gente tem que entender que a aprendizagem ela é feita, ela é formada por várias variáveis e aspectos, entre eles emocionais, biológicos, sociais. Tendo isso em base, a gente começa a olhar para essa criança para tentar identificar qual é a dificuldade que ela enfrenta, que pode ser uma dificuldade social, pode ser uma dificuldade emocional, pode ser uma dificuldade passageira, ou pode ser realmente um transtorno, ou seja, uma patologia ligada à aprendizagem. Entendi. Então, assim, na maioria das vezes, o profissional que está próximo, que geralmente é o professor, não necessariamente tem que ser o professor, pode ser um familiar também que perceba que existe essa dificuldade, né? Então, assim, ele acaba trazendo essa avaliação para algum profissional, é isso? É, nesse sentido, é muito importante a família e a escola terem diálogo, estarem sempre observando a criança, porque assim, juntando as informações, é que a gente pode chegar a um diagnóstico, a chegar a uma solução para aquele problema, para aquela dificuldade. Porque se for um aspecto social, por exemplo, uma mudança de cidade, a criança vai ter uma dificuldade na nova escola. Não quer dizer que ela tenha uma patologia. Se for uma questão de mudança de professor, a criança também vai sentir, vai ter uma dificuldade. Não quer dizer que venha a ser um transtorno. Então, é sempre bom estar a família e a escola conversando sobre aquela criança. Quando a escola identifica uma dificuldade e começa a conversar com a família pode dar informações que são úteis nesse processo de avaliação. Entendi. Então, essa avaliação, ela vai ser levantada pelo profissional, às vezes, na escola, mas quem fecha, existe essa forma, essa palavra, quem fecha esse diagnóstico é um profissional como um médico, por exemplo, é isso? É, o diagnóstico, ele é sempre dado por um médico. É, quando você procura um outro profissional, psicólogo, fono, psicopedagogo, ele já está, muitas vezes, com esse laudo, com esse diagnóstico. Em alguns momentos, esse profissional, através das avaliações, vai chegar à conclusão que é uma patologia. Mas, normalmente, o que mais chega em consultório já são crianças já com alguma patologia diagnosticada por algum médico. Entendi. E aí agora vamos focar aqui em alguns nomes específicos que eu ouço muito, né? Vamos lá. Dislalia, dislexia. Transtorno de dificuldade de aprendizagem, hiperatividade, que é o TDAH. Todas essas palavras, né, essas dificuldades, né, que a gente encontra estão englobadas na dificuldade de aprendizagem, é isso? Sim, todas essas patologias estão dentro da dificuldade. A diferença é que elas são uma patologia, são um transtorno. As outras questões, as outras dificuldades podem ser de origem social, de origem, como eu falei, uma mudança de cidade, uma mudança de escola. Quando é um transtorno, aí entra essas nomenclaturas que a gente sempre ouve aí no decorrer do tempo. Então, olha só. Eu tenho uma criança que vive correndo para lá e para cá. Então, ela é hiperativa? Eu posso rotular essa criança? Posso chegar e falar assim, não, essa criança é hiperativa, não quero ela aqui, pelo amor de Deus. É assim não que necessariamente, acontece? Não necessariamente. Porque o transtorno de déficit de atenção é uma coisa. O transtorno de déficit de atenção e hiperatividade é outra. O transtorno de déficit de atenção é aquela criança que ela não consegue se concentrar, ela fica com aquela sensação de que está viajando, fica meio aéreo. Quando é esse transtorno mais uma impulsividade, aí a criança tem o transtorno de déficit de atenção com hiperatividade, que aí tem esses movimentos impulsivos, não consegue ficar na cadeira, está toda hora correndo, pulando, se mexendo. Então, essa é uma característica do TDAH.
Então, essa sigla é muito importante, gente. A gente está abordando, até como o André acabou de dizer, que o TDAH é o transtorno de déficit de atenção com hiperatividade, não é isso, André? Isso mesmo. E o transtorno de déficit de atenção é uma outra questão. Como ele falou, existem outras coisas englobadas. Às vezes a criança ela não está prestando atenção por fatores sociais, ela tem problemas, né, às vezes dentro de casa, como ele acabou de abordar. E eu fico muito preocupada, sabe, André, com essas questões, porque muitos familiares já chegam já para o profissional reclamando da criança e rotulando. Isso é ruim, não é ruim? É, o rótulo acaba fazendo com a criança fica desmotivada em querer aprender e acaba que, se isolando. Ela acaba ficando destacada da sua turma, da sala de aula. E quando a criança chega para atendimento, para tratamento com esses rótulos, aí o tratamento é muito mais complicado por causa disso. Porque não é a criança, ela não consegue aprender porque ela é preguiçosa ou porque ela não quer aprender. É porque tem alguma dificuldade e pode ser uma patologia. Entendi. Nessa questão com relação à rejeição, né? É, você falou, ah, ela se isola, ela se sente mal por ser rotulada. Acontece essa rejeição, às vezes, dele próprio, dos amigos? Como é que é essa questão da rejeição? A rejeição é muito forte, porque uma criança que ela não consegue ler e escrever, ela acaba sendo diferente das outras. E o diferente, o próprio programa aborda muito isso, o diferente acaba ficando muito destacado da sociedade. Ninguém quer ser diferente, na verdade. Então, quando a criança percebe que tem uma dificuldade, que carrega em si uma diferença, ela acaba se isolando do mundo. Então, você falou também sobre essa questão da criança, às vezes, não sabe ler, né? E aí, o pai não dá uma atenção maior, né? Ele se isola, nem percebe, às vezes, que ele pode ter uma dislexia, não é isso? Por conta dessa falta de atenção. Porque, na verdade, a aprendizagem ela é feita de várias formas. Não tem uma forma correta de você ensinar alguém. Existem vários métodos. O importante é você estar observando isso. Você está ensinando uma criança, você está ensinando uma criança a ler, a escrever, e você observa uma dificuldade, e você está todo momento mudando essa forma, e mesmo assim a criança continua com uma dificuldade, então a gente tem uma patologia por detrás, que pode ser uma dislexia, que pode ser uma dislalia, uma descalculia, uma disgrafia, que são tudo da aprendizagem. Entendi. Você falou de um também agora, bem falado, que é o TOD. Isso, é o transtorno do opositor desafiador. Ai, fala um pouquinho dele. Ele é comum que as crianças acabam ficando desafiando as autoridades. Então, um professor pede para a criança sentar, aquela criança vai estar sempre desafiando ele. Pede para a criança copiar, a criança vai estar sempre desafiando. E aí acrescenta algumas características da impulsividade, de querer correr, de querer sair para o recreio, de querer comer na hora que não é para comer. Então, ele fica sempre desafiando as autoridades. Quem tem uma responsabilidade para essa criança acaba ficando muito cansado, porque a todo momento a criança fica batendo de frente. Nesse caso, então, a dificuldade, ela se torna, no caso, assim, mais agressiva, no meu ponto de vista. Porque o professor vai orientar, senta, presta atenção. Então, como ele tem essa questão do opositor, ele não vai querer sentar, não vai querer prestar atenção. Não é isso que acontece na maioria das vezes? Nesse caso, a criança, ela fica muito entediada com as coisas. Por isso que ela acaba sempre desafiando. É claro que você, como professor, como qualquer outro profissional, você vai usar a sua criatividade para tentar prender a atenção da criança. Mas quando a criança fica sempre desafiando, aí o tratamento é muito específico, porque tem essa patologia por detrás. Não é só usar a criatividade, tem muitas outras coisas por detrás que tem que ser trabalhado com a criança. Então vamos lá. Transtorno, dificuldade, distúrbio da aprendizagem. Essas três palavras que a gente costuma ouvir. Você pode esclarecer qual é a diferença delas para mim? O senso comum diz que a dificuldade de aprendizagem é uma barreira que a criança tem para um aprendizado. Essa dificuldade, como a gente conversou antes, pode ser alguma coisa passageira, como um fator social, um
Então, se isso for trabalhado, isso passa, essa dificuldade é vencida. Pode ser um distúrbio ou um transtorno, que é uma patologia, que aí entra aquelas nomenclaturas que a gente já tinha comentado. O TDA, o TDAH, dislexia, disgrafia, entre outros. Entendi. Então, não necessariamente a criança que tem dificuldade de aprendizagem, ela precisa tomar medicação. Não necessariamente. Depende do caso. Depende das avaliações e depende do nível que está a dificuldade ou a patologia que se encontra a criança. Não é uma receita de bolo. Toma medicação, faz terapia, que vai melhorar. Não é dessa forma. Existem casos e casos. Por isso que eu sempre enfatizo que a gente tem que observar a criança. Você tem que conhecer a criança para você saber qual é o melhor método de trabalhar com aquela criança. Porque é só assim você consegue pensar em um tratamento mais eficaz para aquela criança. Então, papai e mamãe que está assistindo a gente, que está reclamando que seu filho tem hiperatividade, que ele não presta atenção, que ele não tem essa questão da aprendizagem de uma forma eficaz, presta atenção antes de rotular o seu filho, tá bom? E no próximo bloco a gente vai ter uma conversa também com o André, falando sobre estímulos, como que a gente vai fazer para estar estimulando essa criança. Tá bom? Vamos lá para o comercial e já a gente volta. Se me chamam de deficiente, se enganam por deficiente eu sou. Conheça a Lulete Bolsas e Acessórios. Ela veio trazer charme e elegância, com peças em tecido altamente reforçados em couro. Cada coleção uma novidade. Acesse o Lulete Bolsas e Acessórios pelo Instagram e Facebook. Veja nossos produtos, conheça nossos parceiros e a loja mais próxima de você. Referência em charme e elegância em qualquer ocasião. A moda revolucionou. Vende Lulete! Ponto Ótico. Uma ótica com profissionais qualificados, ótimo atendimento e qualidade. Variedades em lentes e armações. Trabalhamos com Ray-Ban, Speedo, Attitude, Carmin, HB, lentes Varilux, Roya, Zeiss, Transist e outras marcas. Rua José Watts Filho, 58, Loja 8, Centro, Cabo Frio. Telefone 2647-4657. Ponto Ótico. Seus olhos, nossa visão. É a Jovem TV no Carnaval e eu já entro no clima, certo? E convido você para ficar sempre participando da gente, ou aqui pela Jovem TV, na Costa do Sol, na Nova TV Arte, e pelas redes sociais, Notícia da Hora. O que está faltando, alguma coisa? Eu tenho que entrar no clima mesmo? Então vamos fazer a mágica aí da televisão? Vem comigo! Opa! Então, já tô no clima. Esse aqui é um dos nossos uniformes para estar aí na avenida, na rua, né? Jovem TV, Notícia da Hora, Informe Local, a gente vai estar na rua aí, principalmente buscando o que você está fazendo. Já você que é culhão, você que é cidadão, você que é turista. A minha ferramenta é essa. O que foi? Ainda não tá bom? Tá de brincadeira. Não tem problema não, meu irmão. Carnaval vale tudo, rapaz. Então vamos fazer o seguinte, ó. Você pode botar aqui uns adereços. Esse adereço não pode faltar, né? Esse aqui é de praxe, ainda mais em área de praia. Ficou pouco? Não tem problema. Olha, pode botar uma parada dessa aqui. Opa! Agora vai dizer que eu tô no clima. Para melhorar a situação, a gente coloca um bonezinho meio aqui de tigre, né? Não pode ser tigreiro também. Agora eu tô no clima, então é isso aí. Jovem TV, Notícia da Hora, Gil Quaresma no Carnaval. Show! Quer uma profissional de respeito, zelo e habilidade para cuidar de seus cabelos? Você estará em boas mãos se escolher Pathy Clínica dos Cabelos, um lugar de renome e resultados para você confiar de olhos fechados. Pathy Clínica dos Cabelos, de terça a sábado. Agendamento e WhatsApp 22 98824-6118. 98824-6118. Pathy Clínica dos Cabelos. Siga nossa página no Facebook. Se me chamam de deficiente, se engana por deficiente eu sou. Estamos voltando aqui para o nosso segundo bloco,
papo tá magnífico, a gente tá falando sobre dificuldade de aprendizagem. Mas antes da gente voltar com o papo aqui com o André, bota a nossa imagem do nosso próximo sorteio, Davi, por favor. O Ponto Ótico tá oferecendo pra gente esse óculos lindo feminino. Mas se você for menino e se você ganhar, você dá pra sua mina, sua menininha aí, sua namoradinha, pra sua mãe, sua tia. Vai lá na página da Jovem TV e coloca eu quero. Mas primeiro você tem que curtir a página. Pode voltar pra mim, Davi. Você curte a página, coloca eu quero. E no próximo programa, na próxima sexta, eu vou estar sorteando esse óculos. Porque hoje, daqui a pouco, eu vou estar sorteando o kit de maquiagem, tá? Que já fechou, já encerrou. Pra quem quiser colocar eu quero agora, a gente tá abrindo um novo sorteio, tá bom, gente? E vamos voltar aqui com o nosso papo bem gostoso, bem interessante com o André que tá aqui. André, vamos falar sobre estímulo? Vamos. O estímulo atualmente tá pegando essa criançada, não é isso? É, hoje, nesse mundo rápido que a gente vive, as informações são constantes e a todo momento. Então a criança tá querendo sempre ter informação. Hoje em dia é muito comum as crianças serem mais curiosas do que da minha geração, por exemplo. Então, hoje em dia, as crianças estão sempre perguntando, estão sempre atrás de informações. Celulares de crianças têm vários aplicativos. Então, elas estão buscando essas informações a todo momento. Entendi. Então, assim, tem que ter um equilíbrio, certo? Sim, tem que ter um equilíbrio também nessa demanda de informações que as crianças pedem e recebem, porque isso pode influenciar uma dificuldade de aprendizado. Porque isso pode atrapalhar no processo de alfabetização dela, por exemplo. Porque hoje em dia tem muitas crianças, antes de serem alfabetizadas, falando cores, números em inglês. E elas ainda não foram alfabetizadas. Então acaba dando um problema, uma dificuldade. Então existe muitos joguinhos eletrônicos onde as crianças sabem tudo, mas está todo em inglês. E aí na hora de alfabetizar, quer usar as palavras em inglês. E aí gera uma dificuldade, gera um problema. Ai, meu Deus. O meu filho tem 3 anos e tem um tablet. O que que eu faço, André? Isso é ruim? Não, você tem que ter, como a gente estava falando, equilíbrio. Saber o que que seu filho está usando no tablet, qual é o tipo de jogo, qual é o tipo de aplicativo que ele usa, para que você possa também ajudar a ele ficar mais estimulado. O grande problema não é a criança ser estimulada. O grande problema é a criança ser estimulada de forma errada. Que aí vai atrapalhar, por exemplo, uma criança de 3 anos, quando ela começar a se alfabetizar, vai começar a apresentar algumas dificuldades. Muito em relação a essa questão de usar sempre vários joguinhos, usar sempre vários aplicativos e tudo com o nome em inglês, por exemplo. Entendi. A gente estava conversando antes de a gente entrar no ar, a respeito dessa questão do estímulo e que muitas crianças elas têm uma quantidade de estímulo muito grande e que na hora de chegar à alfabetização elas acabam se tornando, sentindo monótonas, né? Assim, tipo... Existem muitas crianças que acabam ficando entediadas. Entediadas. Numa sala de aula. E aí ela acaba provocando uma dificuldade. Porque a escola tem um ritmo, a escola tem uma regra, tem um limite para ser dado informações. E a criança, como vive num mundo que não tem limite nas informações, então elas acabam ficando perdidas no ambiente escolar. Por isso, os pais devem estar sempre orientando e observando quais são as informações que chegam aos filhos. Ficou a dica aí, eficiente. Eu tô apaixonada porque, assim, a gente sabe que a gente precisa sempre tem um equilíbrio, mas ao mesmo tempo, eu particularmente, hoje estou tendo várias informações a respeito desse tema de dificuldade de aprendizagem e eu tenho certeza que você que está assistindo a gente também está gostando do jeito que o André está trazendo para a gente. Porque, gente, não é fácil falar sobre dificuldade de aprendizagem. Todos os pais, eu tenho certeza que têm um cuidado muito grande com seus filhos nessa questão, principalmente na fase de alfabetização. Então, fica a nossa dica eficiente para você, papai, mamãe, todas as pessoas que têm essa vontade de conhecer um pouco mais sobre dificuldade de aprendizagem. André, passa seu contato. Então, eu vou deixar o meu número, que é o 229-9743-2963. Só entrar em contato quem estiver precisando de algum tipo de ajuda.
Você trabalha em clínica, não é isso? Trabalho numa clínica, a Clinilabs, que se encontra aqui em Cabo Frio, e também atendo em consultório particular. Então, você que precisa aí de um acompanhamento diferenciado, de um profissional excelente e eficaz, entre em contato com o André. Fala de novo, André. 22 997 43 2963. Tá na telinha, gente, ó, André, tá? Ele é super eficiente também. E procura ele, liga pra ele, porque com certeza ele vai estar dando uma atenção diferenciada pra vocês. Muito obrigada. Eu que agradeço a oportunidade. E foi excelente o nosso papo. Gente, no próximo bloco, a gente vai ter a presença do Jorge Bongô, diretor cultural aqui do nosso município, e também do presidente da Bacaf. Eles vieram dar uma mensagem muito importante pra gente nesse carnaval, que é sobre doar sangue. E daqui a pouquinho a gente vai fazer o nosso sorteio do kit de maquiagem, tá bom? Ele vai cantar também uma musiquinha pra gente. Eu espero você até daqui a pouco. Se me chamam de deficiente, se engana por deficiente eu sou. Conheça a Lulete Bolsas e Acessórios. Ela veio trazer charme e elegância, com peças em tecido altamente reforçados em couro. Cada coleção uma novidade. Acesse o Lulete Bolsas e Acessórios pelo Instagram e Facebook. Veja nossos produtos, conheça nossos parceiros e a loja mais próxima de você. Referência em charme e elegância em qualquer ocasião. A moda revolucionou. Vende Lulete! Ponto Ótico. Uma ótica com profissionais qualificados, ótimo atendimento e qualidade. Variedades em lentes e armações. Trabalhamos com Ray-Ban, Speedo, Attitude, Carmin, HB, lentes Varilux, Roya, Zeiss, Transiste e outras marcas. Rua José Watts Filho, 58, Loja 8, Centro, Cabo Frio. Telefone 2647-4657. Ponto Ótico. Seus olhos, nossa visão. É a Jovem TV no Carnaval e eu já entro no clima, certo? E convido você para ficar sempre participando da gente, ou aqui pela Jovem TV, na Costa do Sol, na Nova TV Arte, e pelas redes sociais, Notícia da Hora. O que está faltando alguma coisa? Eu tenho que entrar no clima mesmo? Então vamos fazer a mágica aí da televisão? Vem comigo! Opa! Então já estou no clima. Esse aqui é um dos nossos uniformes para estar aí na Avenida, na rua, né? Jovem TV, Notícia da Hora e Informa Local, a gente vai estar na rua aí. Principalmente buscando o que você está fazendo. Tá? Você que é culhão, você que é cidadão, você que é turista. A minha ferramenta é essa. O que foi? Ainda não tá bom? Tá de brincadeira. Não tem problema não, meu irmão. Carnaval vale tudo, rapaz. Então vamos fazer o seguinte, ó. Você pode botar aqui uns adereços. Esse adereço pode faltar, né? Esse aqui é de praxe, ainda mais em área de praia. Ficou pouco? Não tem problema. Olha, pode botar uma parada dessa aqui. Opa! Agora vai dizer que eu tô no clima. Para melhorar a situação, a gente coloca um bonezinho meio aqui de tigre, né? Não pode? Pode ser tigreiro também. Agora eu tô no clima, então é isso aí. Jovem TV, Notícia da Hora, Gil Quaresma no Carnaval. Show! Quer uma profissional de respeito, zelo e habilidade para cuidar de seus cabelos? Você estará em boas mãos se escolher Pati Clínica dos Cabelos, um lugar de renome e resultados para você confiar de olhos fechados. Pati Clínica dos Cabelos, de terça a sábado. Agendamento e WhatsApp 22 98824-6118. 98824-6118. Pati Clínica dos Cabelos. Siga nossa página no Facebook. Se me chamam de deficiente, se engana por deficiente eu sou. Voltamos e eu tô muito feliz porque a gente tem aqui no nosso estúdio Jorge Bongô e também Reis aqui com a gente, que é o presidente da Bacaf. Se vocês não sabem, essa abertura que a gente tem no programa foi uma música muito especial que o Jorge Bongô fez com a equipe. Ele vai contar pra gente. Mas ele fez com muito carinho pra Associação dos Surdos na época, pra todos os deficientes, na verdade. Não é, Jorge? Vamos falar um pouquinho? Vambora. Boa tarde, galera. Boa tarde. Prazer estar aqui.
e essa equipe maravilhosa, Jovem TV, como sempre, um trabalho exemplar. Estamos aí. Foi feita de coração essa música, por uma causa nobre, e espero que as pessoas se toquem e façam bem, se onera quem. Reis, é um prazer imenso ter você aqui com a gente. Imenso mesmo. De coração. Boa tarde. Boa tarde, Lu. Boa tarde a todos da Jovem TV. A gente, apesar de estar dentro do carnaval já na cidade, a gente não poderia deixar de comparecer a esse convite. Jovem TV é parceira do carnaval e a gente faz questão de estar aqui. Né? Então, assim, parabéns pelo trabalho e a gente faz questão de comparecer ao seu programa. Parabéns, eu tenho que dar a vocês, gente. Que história é essa de doação de sangue? Me conta. Então, antes de falar da doação de sangue, eu estava acompanhando aqui o bloco anterior, né, com o nosso amigo. Eu sou bacharel em pedagogia, né, pós-graduado na docência do ensino superior, mas também assim, a gente tem vários trabalhos com educação infantil e tal. E é muito singular essa questão que você traz para o público de Cabo Frio, que esse programa, que a Jovem TV tem essa sensibilidade incrível para essas questões. Então, o parabéns é nosso mesmo, da comunidade de Cabo Frio, da comunidade do samba. Amém. Que faz parte desse time. Né? Então, assim, a campanha de doação de sangue, ela vem aí dessa linhagem solidária que nosso amigo ex-presidente da ABACAF, Jorge de Bongô, implantou aí há 3 anos atrás na sua gestão. E ele fazia aquela campanha de erradicação da fome, né? Combate à fome, doação de alimentos, que ele faz até hoje. E a gente resolveu dar uma nova roupagem para tudo isso aí, sem perder o foco da solidariedade. E aí a gente fez uma pesquisa, né? E dentro dessa pesquisa, para o planejamento do Carnaval 2018, a gente elegeu todos os blocos filiados, né, acharam de comum acordo aceitar essa questão do banco de sangue embaixo durante vários anos na nossa região. E aí a gente elegeu o Carnaval Sangue Bom como tema para o Carnaval de 2018 da ABACAF, dos blocos filiados da ABACAF. E estamos aí fazendo essa campanha para doação de sangue, pedindo para que doe sangue, para que doe vida e que possa contribuir um pouquinho mais aí de solidariedade nesse momento de alegria e folia que a gente atravessa na cidade. Mas para doar sangue é só chegar na Hemolagos? Como é que faz? A gente tem uma parceria na Hemolagos, é só chegar na Hemolagos, eles lá têm os critérios, né, passa por uma avaliação prévia, a pessoa sendo ali, estando habilitada a fazer a doação de sangue, ela vai doar, vai pegar um comprovantezinho, vai levar para a nossa diretoria na extração do Carnaval da Praia do Forte, e lá a gente vai fazer... para materializar, na verdade não é para recompensar não, porque a recompensa maior, Lu, é essa questão de você estar fazendo bem, né? Essa recompensa maior, a gente fala que a gente não consegue observar, ela não se materializa. Então, para materializar esse ato de solidariedade, a gente está dando lá um abadá, que é esse abadá que eu estou vestido aqui, da camisa oficial do Carnaval de 2018, e assim que acabar essas camisas, a gente vai fazer também a doação de camisa dos nossos blocos associados. Entendi. Bongô, você sempre teve esse pensamento, né, com relação à solidariedade, você também está de parabéns. Obrigado. Mas é bacana você ver que a importância, né, você numa festa, né, digamos assim, que muitos têm ainda, uma festa pagã, e nós sempre lutamos contra isso aqui. O carnaval, ele gera emprego, gera renda, é fonte de renda mesmo. Você vê aí que Cabo Frio, você vê a nossa sociedade toda trabalhando, a nossa população trabalhando, né, vendendo alguma coisa, sempre gerando renda, emprego. Só está faltando um olhar mais criterioso e carinhoso, né, de algumas empresas, né, voltar para o carnaval, porque a pessoa tem que entender que você ligar a sua imagem da sua empresa a um projeto sério, como é o projeto do Carnaval, que vai vir o Carnaval 2019 também aí, e nós já estamos começando a movimentação, é importante, você tem a visibilidade. Por exemplo, ontem lá na nossa tenda passaram no mínimo umas 3 a 4 mil pessoas, parava, perguntava o que está acontecendo, o que era aquilo ali, aquela tenda que fica ali no estacionamento em frente ao antigo Cabo Folia. Então está sendo um grande sucesso ali, parabéns para a diretoria, viu, falando todo, parabéns Joir, diretoria, todos os blocos associados, estão fazendo uma festa bem bacana. E eu acredito que o caminho é realmente a solidariedade. Você tem que fazer o bem, independente de credo, cor ou posição social. Essa é a nossa missão. E vamos que vamos, né, parceiro? Vamos que vamos, né? Eu queria deixar aqui, gente, mais um reforço sobre a doação de sangue. Por favor, doem sangue, porque além de ser um ato, né, incrível, eu acredito que outras pessoas que vão estar recebendo... É muito importante. Eu tenho uma amiga em especial que está precisando de doação de sangue.
Então, assim, existem outras pessoas também. A gente não sabe esse carnaval. A gente pede a Deus para que seja tudo em paz, tudo tranquilo. Mas a gente não sabe o que pode acontecer. Então, nós precisamos dos bancos de sangue que estejam realmente cheios. Então, pessoal, procure Hemolagos. A Hemolagos fica ali ao lado do Santa Isabel, não é isso, Reis? Isso mesmo. Você pode dar o endereço direitinho, assim, então, ou localização? É, a gente procura trabalhar com um ponto de referência. A Hemolagos, ela fica exatamente atrás da Prefeitura de Cabo Frio e anexa ali ao Hospital Santa Isabel. É bem fácil de achar, vocês vão identificar. Chegou na Prefeitura de Cabo Frio, é só perguntar onde que fica a Hemolagos, a pessoa vai apontar para você, ali fica mais ou menos uns 30 metros da Prefeitura de Cabo Frio e vocês vão achar tranquilamente. Vamos falar sobre esses blocos aí? Vambora. Eba, eu quero saber. Fala um pouquinho sobre a programação. Bora, Bugu. Vamos falar da programação? Pode você aí, que amanhã tem memória, mas é mesmo, mas hoje também tem, né? Por isso que eu tô falando. Vambora falar da programação. Você tem uma cola aí que eu tô vendo. Vai, tem uma cola aí, Bugu. Na verdade, o carnaval já começou, né? Carnaval sempre. Primeira sexta-feira temos a abertura, né? O nosso bloco, que é o do nosso querido Bebeto. Um abraço, presidente Bebeto, né? Que é o Encosta que ele cresce. Será que ele cresceu, Reis? Olha, ele vem aumentando. Ele vem aumentando, com certeza, ele vem evoluindo ao longo dos anos. O bloco, presidente está evoluindo, está para o lado. Assim, lado, né? Mas assim, a brincadeira à parte, a gente sente uma crescente no carnaval popular de Cabo Frio, no carnaval cultural de Cabo Frio. Né? A gente já consegue visualizar isso aí de 5 anos para cá, mais ou menos, apesar... E aí a gente tem um óbice muito grande, que é a questão da crise, né? A questão dessa mudança de forma de executar o carnaval, que antigamente era subvencionado e hoje não é mais. Então, assim, a gente sente que, apesar de poder ter diminuído o volume dos blocos, a crescente ela é grande, mesmo porque a gente tem todos esses fatores contra, né? Hoje a gente não tem apoio nenhum, a não ser o apoio vamos dizer assim, de privado, conversação, né, entre o governo público e municipal. É, a gente não tem apoio financeiro nenhum, aporte financeiro nenhum, nem de material, nem de valores. Então, assim, tudo é da iniciativa dos blocos, dos presidentes, né, da comunidade em si que apoia. Então, assim, a crescente ela é grande, apesar de tudo isso. Então, amanhã a gente tem, lá na Estação do Carnaval, o bloco Família Mole Mais é Mil. Eu sei que é difícil falar da própria pessoa, né? Então, eu vou falar por você. Tem bloco Família Mole Mais é Mil lá, o bloco Irreverente, dele. Solidário. É dele. Isso mesmo? Ô, gente. Ele é vice-presidente lá. Ô, Bongo, para com essa vergonha. Ele arrasa, gente, nesse negócio de solidariedade com ele mesmo. Um abraço pro nosso amigo Rick Costa, presidente do bloco Família Mole Mais é Mil, né? Bongo faz parte da diretoria. Mas é o grande mentor do bloco Família Mole Mais é Meu. É o bloco solidário de raiz que a gente tem no Carnaval de Cabo Frio. E, além disso, a gente tem também, a partir de amanhã, aí eu vou ter que colar, porque são mais de 30 blocos, mais de 30 associados. Então, a gente tem amanhã Jacuba, na Vila Nova, Acadêmicos da Praia do Siqueira, na Praia do Siqueira, Perocão no Peró, Que Merda É Essa, lá na Major Belegar, Vermelho e Preto em São Cristóvão e Bloco Oficial no Costa Azul Yacht Club. Isso amanhã. Domingo, a gente vai ter Acadêmicos de Cabo Frio lá na Estação do Carnaval, né, com a banda Forroché. A gente vai ter Sem Barreiras no Caiçara, Perocão novamente no Peró, Paróquia no centro de Cabo Frio, Vermelho e Preto, São Cristóvão, Das Damas no Yacht Club, a Forroché Leobar lá no Jardim Esperança e Boi da Barra e Risco da Praia do Siqueira, que também é na Praia do Siqueira. Seguindo aí no dia 12, Acadêmicos da Praia do Siqueira, na Praia do Siqueira, Carnaguei, na Estação do Carnaval na Praia do Forte, Perocão no Peró, Que Merda É Essa, que vai fazer um evento também, Costela ali no Costela, né, ali naquele complexozinho ali próximo à praia, Tá Doido no Jardim Esperança, O Sorte no Yacht Club e Rabo de Foguete nas Palmeiras. Dia 13, Bloco da Latinha, lá na Estação do Carnaval da Praia do Forte. Na Hora H, lá nas Palmeiras, na Jardim Excelsior. Rala Ovo, São Cristóvão. Perocão, no Peró. Bloco das Damas, Costa Azul. Paróquia, no centro, na Jorge Lócio. Risco da Praia do Siqueira, na Praia do Siqueira. Bloco Bomba, na quadra do Itajuru. E aí a gente vai pro dia 14, que tem Os Piratas e o Bloco Oficial. Os Piratas na Passagem, Bloco Oficial no Costa Azul. E Quero Mais no dia 17 no Costa Azul. E encerrando, a gente vai ter Os Atrasados no Morubá e o nosso Caçulinha, que é o bloco Tenda do Amor, lá no bairro Jacaré.
Isso porque vocês não têm ajuda nenhuma. Exatamente por aí. Na verdade, a gente tem a maior ajuda. A gente tem a maior ajuda. Que é a ajuda do Papai do Céu, de instituições parceiras, como é aqui a Jovem TV e outros que estão nos ajudando, fazendo esse veículo funcionar durante todo o carnaval, apoiando o Carnaval de Rua de Cabo Frio. E a gente tem os guerreiros, que são os presidentes e diretores de bloco de Cabo Frio. Parabéns, sinceramente. Não tenho palavras para... Para falar para vocês que a folia tem que acontecer, gente. E tem que acontecer com eficiência, né? O tema do nosso programa é eficiência, com certeza. E esses aqui são guerreiros e estão aí com uma causa muito importante. Bom, Goa, vamos falar da sua música, cara. Vambora. Bota um pouquinho a música para mim, Davi. Deixa eu repente ver como é que tá. Bota aí, Davi, a musiquinha, ó. Foca nele, Viva! Ouça com teus olhos o que minhas mãos querem dizer. Falo com sinais deficientes, traduzindo o meu mundo pra você. Ouça com teus olhos o que minhas mãos querem dizer. Falo com sinais deficientes, traduzindo o meu mundo pra você. Encrua desse nosso mundo e venha descobrir nosso valor. Se me chamam de deficiente, se engano, pois deficiente eu sou. Ouça com teus olhos o que minhas mãos querem dizer. Falo com sinais deficientes, traduzindo o meu mundo pra você. Fecha aí, Davi. Ouça com teus olhos o que minhas mãos querem dizer. Falo com sinais eficientes, traduzindo o meu mundo pra você. Falando em tradução, ó, palmas pra ele, gente. Olha, sinceramente, essa música foi feita com muito carinho. Muito carinho, né? Doutora Margarete, da Secretaria de Cultura. Patinho. Nosso Patinho, Rodrigo Patinho, né? Então, uma composição bacana aí que surgiu assim, com muito amor no coração. É a nossa dedicação, né? Quem ama, tá, dá essas coisas, né? Pra gente sair pela cultura, a gente faz tudo. Eu sei que ano que vem tudo. Tem novidade. É. Fala pra mim. Aí, ó. Pode falar, pode já falar. Já quer novidade? Já pode falar do ano que vem? Vai liberar, vai liberar. Você falou que eu ouvi. Libera. A gente começou agora, né? Libera pro programa eficiente. Libera. Não, então, vamos lá, gente. Ano que vem a gente vai ter... mantendo aí esse viés solidário, essa questão que a gente tem a sensibilidade de agregar valor no nosso carnaval. No ano que vem, nós aceitamos aí uma ideia que eu acho genial, e a gente vai ter o Carnaval da Acessibilidade. Uhul! Que vai se chamar Carnaval para Todos em Cabo Frio 2019. É ou não é perfeito? É ou não é o suficiente? É eficiente demais. Aplausos para ele, gente. Só o programa eficiente tem em segunda mão, tá? Porque eu fiquei muito triste, porque eu fiquei sabendo que lá na coletiva de imprensa, você liberou lá. Não, você estava presente, você estava presente, então. Primeiro gente... prefeito. Primeiro prefeito, não tem problema não. Ó, deixa quieto, hein, Marquinhos? Depois a gente conversa, mas era pro meu programa primeiro. Ano que vem, 2019, todos os deficientes que queiram participar, a gente vai ter aí toda uma mobilização na cidade com a questão da acessibilidade. Vamos entrar em contato, porque vai ter o carnaval com eficiência, com acessibilidade, e vamos mandar ver, não, Reis? Vamos sim, com certeza. A gente tem a sociedade civil organizada no município, que faz aí um trabalho muito singular com relação a isso, e a gente tem pessoas, né, pessoas físicas interessadas também, a gente tem uma Secretaria de Mobilidade Pública no governo, a gente tem aí muita coisa para ser trabalhada. Então a gente já deixa o convite, a partir de agora o carnaval acaba no dia 18, o carnaval da Abacafe acaba no dia 18, dia 19 o telefone do presidente, o telefone da Lu, da Jovem TV, do Jorge Bongo, de todos aqueles que contribuem com o carnaval, já vai estar ligado, vocês podem já entrar em contato no dia 19, a gente já começa o planejamento do carnaval pro ano que Verdade. Vem, então já pode entrar em contato, a gente precisa do apoio de todos, sem distinção de credo, cor, raça, de nada, a gente precisa sim fazer um carnaval atendendo a essas questões, fazendo com que a nossa sociedade, principalmente a sociedade cabofriense, ela seja mais justa e mais igualitária, e é para isso que a gente contribui. Ó, obrigada, hein?
Pegou na vez, menino, tá vendo? É. Eu tô tão assim, apaixonada, gente. A paixão pelo carnaval é terrível. É, né? Vocês dois, né, Bongo? Pô, né? Eu te conheço. Eu tô com fome com a vontade de comer. Vocês dois. Agora, essa ideia da acessibilidade foi incrível, né? Surgiu também essa ideia há um tempo, quando a gente estava fazendo o samba, não foi? Só que não dava pra gente levar adiante por conta já de ser no meio do... Era setembro. Vale ressaltar que essa ideia da acessibilidade, ela foi cogitada, mas muito por alto, né? É, quando a gente viu aquele movimento que foi feito ali na Praia do Forte, agora no ano passado, né? aquela alegria que transpareceu no sorriso de cada pessoa que estava ali presente, e a tudo que vem, né, que a gente vem atravessando, a gente já teve esse vamos dizer assim, esse toque, feeling, né? Aí, né? É. Mas essa ideia realmente, ela amadureceu na festa de encerramento da Jovem TV, aqui no final do ano, em dezembro, naquele bate-papo que a gente teve ali, né? E assim, a gente, naquele momento, final do ano é isso, né, cara? A gente repensa, avalia, né? Faz um julgamento de tudo, e eu acho que... Pelo nascimento dessa construção, eu acho que já deu certo. Não tem já, como dar com ruim. Certeza. É carnaval, é acessibilidade, é carnaval para todos. Os presidentes de bloco são parceiros nessa pegada aí e vai dar tudo certo. Pode se preparar aí, o pessoal que tem aí ficado em casa, ali quietinho, assistindo pela televisão. A gente, a Bacaf, junto com o Jovem TV e todos os associados, a gente vai pegar em casa, hein? Vamos levar verdade. Pra avenida. A gente precisa também da cooperação de todos, né? Não só a cooperação na questão da entrada, da participação do carnaval, mas na pré, gente. Na pré, porque a gente vai estar construindo e é necessário que tenha também entrosamento de algumas associações, associação de surdos, o sócio, sócio, tô de olho em vocês, hein? E Dalina Araújo, Elizabeth, tô de olho em você, que adora dar aí dicas eficientes pra gente. Nesse carnaval a gente vai precisar de várias dicas, mas a gente vai precisar mais ainda de mão na massa, né, não? Isso aí. Vamos somar. Então, meninos, muito obrigada. Quer deixar um recadinho? Carnaval em paz, carnaval com respeito, fica à vontade. O recado maior desse carnaval é doi sangue, doi vida. Faça com que esse gesto de solidariedade contribua para uma sociedade maior, melhor e mais humanitária. A gente vai estar lá na estação do carnaval e em todo o município cabofriense. Todos os bairros, Peró, Jardim Esperança, Jardim Caiçara, Praia do Siqueira, Palmeiras, em São Cristóvão, a gente vai estar em todos os bairros, mas a gente vai estar ali na estação do carnaval a partir de 11 da manhã e nos bairros, na sua programação específica, durante a noite, à tarde, compareçam, prestigiem e vejam o que vocês podem fazer para ajudar no próximo carnaval, que nosso planejamento, ele é participativo e precisa de todos. Maravilha, né? E estaremos lá juntos nessa grande festa popular que é o carnaval. Então, muita calma, né? Evite os excessos, que tudo em excesso faz mal. Então, evite os excessos, né? Entre de cabeça na nossa campanha de doação. E vamos que vamos. Lembrando que amanhã nós teremos o bloco Família Mole Mas é Meu, a partir de 11 horas da manhã, numa grande festa lá na tenda lá, né? E esse ano vamos falar do cooler, né? Vamos dar aquela reeditada, né? São de Rodrigo Patim, Jorge Bongô, doutora Margarete também. Doutora Margarete, compositora de mão cheia. Parabéns, juntos. E vamos falar do cooler, mais uma vez, nessa grande crise aí. Então, teremos lá todos os 15 sambas do Bloco Família Mole Mas é Meu, passando lá a limpo, lá pra galera cantar, se Deus quiser. Então, a partir de 11 horas da manhã, a grande festa ali no estacionamento, em frente ao antigo Cabofolia, né? Tem duas tendas lá maravilhosas. Então, leve a sua família. Bailezinho infantil também para a meninada. Hoje teremos baile infantil também, daqui a pouco estamos chegando por lá para alegar a galera. E se Deus quiser, vai dar tudo certo. Só evitar os excessos é muito importante na vida. E vamos que vamos, fazendo bem, sempre se olhar a quem. Bongo, muito obrigada, de verdade. Valeu, eu chamo de reis, mas é isso mesmo? Gente, é isso mesmo, ótima intimidade. É pior ainda, Joí. É Joí. Esse ficou melhor. Eu acho Joí. Que aí, tá pior vendo, ainda ficou tá... legal. Obrigada, gente. Muito obrigada pela presença de vocês. Ó, doem sangue, hein, galera. Nesse carnaval, essa é a frase chave. Doem sangue. Beijo, meninos. Bacana. Agora eu vou pro meu sorteio aqui. Eu vou sortear um kit de maquiagem. Ó, que bonitinho. Ó,
Davi Eficiente agora colocando sons de tambores. Tô gostando de ver. Ó, vamos sortear aqui quem é que vai ganhar aquele kit de maquiagem tão esperado. Tomara que seja eu. Eu posso? Ah, eu não posso. Botou seu nome 3 vezes, diretora. Diretora quer ganhar. Diretora cheia do dinheiro, milionária. Quem será que ganhou, hein? Deixa eu ver aqui. Ah, antes de eu falar, as pessoas que têm ganhado, entra em contato com a pessoa que ganhou o cabelo. Eu não sei se ela não sabe que foi ela que ganhou o cabelo, mas é pra ela entrar em contato com a Paty depois do carnaval, tá? Que durante o carnaval a Patrícia tá curtindo todas. Ó, Paty, Clínica dos Cabelos, um beijo. Ó, vamos lá, hein? Mas antes de eu falar, brincadeira. Gislane Rocha, foi você que ganhou, minha pô. Ganhou um kit de maquiagem oferecido pela Kika Cosméticos. Olha que musiquinha fashion, vai ficar toda linda. O nosso kit, você vai pegar lá na loja da Kika. A gente vai deixar todo o endereço, tudo certinho pra você na página, tá bom? Gislane Rocha foi a vencedora do kit de maquiagem. O próximo sorteio, bota a foto aí, Davi. Vai ser esse óculos que o Ponto Ótico tá oferecendo, muito lindo, feminino. Tá vendo, Bongo? Tá vendo, Reis? Vai lá na página da Jovem TV e coloca embaixo da publicação Eu Quero. Curte a página e coloca Eu Quero. Tá bom? Não tem erro. Ó, gente, um beijo pra vocês. Bom carnaval. Eu já tô aqui com a minha tirinha, já vou pro meu bloco também. Por favor, quem beber não dirija. Tenha atenção. E essa é a mensagem. Doe sangue, galera. Beijo. Até o próximo programa.